Bom, rogando as melhores vibrações, eu passo a palavra para o Alex, que hoje vai conduzir o nosso pensamento, compartilhando conosco o estudo que ele preparou. Alô? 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 Tá bom? Boa noite a todos. Tudo bom, gente? Eu de novo. Parece que é a primeira vez, deu um suador danado. Aí a barriga começa a tremer, né? Mas dizem que quando a gente perder essa sensação, não vale mais a pena fazer palestra nem dar aula, né? Porque tem que ir a barriga, né? Parece que é a primeira vez. Mas você viu? É, parabéns, a primeira, né? Quando o trabalhador está pronto. Né? E aí ela fala, pessoal, não anda para lá e para cá, não. Procura evitar, que é para não atrapalhar o palestrante. É atrapalhar o palestrante. Né? Porque a responsabilidade, né? Tem muita coisa para cumprir, então tem que vir falar bastante. Né? E a gente trouxe um tema aí, é tema livre. A gente trouxe um tema, lógico, intuído, né? E espero que seja bem interessante. Olha, educa-te e construirá um mundo melhor, que é o tema do nosso encontro aí do ENEF, da época do carnaval. E a gente foi fazer uma pesquisa para ver o que a gente pode trazer de reflexão aí para o carnaval, né? Olha, mais responsabilidade, o chefe senta na primeira fila, olha só. Primeira fila, né? Quando ele fica lá atrás, a gente ainda fica mais aliviado. Não, mas é amigo, né? Então, muitos, né? A ideia é que que a gente possa ir para casa e refletir sobre tudo aquilo que a gente vai colocar, pensar, né? Parar e pensar realmente sobre essa época que é o carnaval. Está aí bem próximo, né? Semana que vem já. Então, gente, semana que vem? O carnaval é segunda, não é? Segunda. Mas aí é porque nós é que começamos antes, né? E quem que é? Que Divaldo falou que eram 3 dias só antigamente. Aí o ser humano foi aumentando o carnaval, né? Aí você já fica no trabalho pedindo, pelo amor de Deus, libera a gente cedo, para a gente ir para casa. Olha só, aí já começa. Cada vez trabalha menos. Mas o que a gente iria trazer para vocês a reflexão no início? Que muitos não conhecem, né? O trabalho que a CERJ faz nessa época, que reúne vários trabalhadores para literalmente planejar esse encontro, né? Tanto dos jovens quanto da família espírita nas casas, né? Só para vocês terem uma ideia, atualmente nós somos lá no site, são 64 polos e Jacarepaguá somos 4. Casa de Eurípides, há muitos anos, né, Gilberto? Casa de Eurípides. Agora, Filhos de Deus, lá no Curupaiti. Centro Espírita Jacarepaguá, no Pichincha. E CEOI. CEOI, né? Difícil falar de CEOI e não lembrar da nossa querida tia Dalila. Um beijo no coração dela, né? Que ela desencarnou e recente. Bom, voltando. Então, o tema é educa-te, construirá um mundo melhor. Mas o que isso tem a ver, né? Porque o educa-te? A gente vai lembrar logo, eu tenho que estudar, vou ler bastante livros espíritas, vou vir muito na palestra. Mas esse educa-te não é só culturalmente, né? É moralmente. É isso que a gente vai tentar ver agora. Que a gente ainda tem, ó, muita coisa para caminhar. Muita coisa. Bom, eles trabalham em conjunto, né, a CERJ, com a Federação Espírita Brasileira. E eles fazem todo esse trabalho. Tem uma apostila enorme para ser trabalhada, né, na época do ENEF. Então, um dos temas é o seguinte. Ó, no livro Brasil, Coração do Mundo, Pátria do Evangelho, tem a passagem. E aí eu vou ler aqui para vocês, para a gente acompanhar. Século X e V, 14. Isso. Século 14, entre os anos de 1375 e 1400, Jesus realizou uma de suas visitas periódicas à Terra. E aí ele fala, Eliu, disse a voz suave e meiga do mestre a um de seus mensageiros, encarregado dos problemas sociológicos da Terra. Meu coração se enche de profunda amargura, vendo a incompreensão dos homens no que se refere às lições do meu evangelho. Por toda parte é a luta fratricida
como polvo de infinito tentáculos, a destruir todas as esperanças. Recomendei-lhes que se amassem como irmãos e vejo-os em movimentos impetuosos, aniquilando-se uns aos outros, como Caíns desvairados. Só voltando, isso foi 1375 a 1400, nessa época, né? Intolerância, brutalidade, incompreensão, ignorância, guerras. Jesus: infelizmente, não vejo senão o caminho do sofrimento para modificar tão desoladora situação. Aí o Eliu fala: Senhor, se esses povos infelizes que procuram na grandeza material uma felicidade impossível, marcham irremediavelmente para os grandes infortúnios coletivos. Visitemos os continentes ignorados, onde espíritos jovens e simples aguardam a semente de uma vida melhor. Nessas terras, para além dos grandes oceanos, poderíeis instalar o pensamento cristão dentro das doutrinas do amor e da liberdade. Eliu, pergunta Jesus, onde fica nestas terras novas o recanto planetário do qual se enxerga no infinito o símbolo da redenção humana? Esse lugar de doces encantos, mestre, de onde se vêem no mundo as homenagens dos céus aos vossos martírios na terra, fica mais para o sul. Então Jesus fala: para esta terra maravilhosa e bendita será transplantada a árvore do meu evangelho de piedade e de amor. No solo dadivoso e fertilíssimo, todos os povos da terra aprenderão a lei da fraternidade universal. Sob estes céus serão entoados os hosanas mais ternos à misericórdia do Pai Celestial. E aí, olha, não nos compete estacionar em nenhuma circunstância e sim marchar sempre com a educação e com a fé realizadora ao encontro do Brasil, na sua admirável espiritualidade e na sua grandeza imperecível. Então, percebe a nossa importância? A importância do Brasil. Hã? É, vou botar uma palavra melhor, né? Da nossa responsabilidade. Olha só, é mais pesado. É mais pesado. Da nossa responsabilidade em mostrar para o mundo que nós estamos nos modificando, que nós temos a educação, né, para mostrar. Mas que educação é essa? E o que, que a gente está mostrando? Lógico que a gente vai lembrar do que é mostrado na mídia, né? E é só o que não presta. E aí a gente acha, muitos colegas falam comigo, né? Nossa, o Brasil não tem jeito, o mundo não tem jeito. É só morte, é só assalto, é só exageros de tudo, né? De toda sorte. Mas, gente, a parte boa não é mostrada. Não é isso? A parte boa não é mostrada. Vocês já viram a televisão mostrando lá a casa espírita tal, ou a igreja tal, ou os trabalhadores tal estão entregando quentinha na rua? Você não vê isso, né? Estão levando um lenitivo aos amigos da rua? Não. Eu vi uma reportagem no outro dia, pequena, de um grupo, se eu não me engano, em Salvador, que eles construíram um banheiro dentro de um carro, numa picape, construíram um banheiro, um masculino e um feminino. E aí eles vão à rua para dar oportunidade das pessoas tomarem banho, escovar o dente. Né? Aí uma pessoa foi entrevistada: poxa, há quanto tempo que eu não tomo banho? Isso não é mostrado, isso não sai no Jornal Nacional. Então, assim, o barco está sem capitão? Não, pelo contrário. Nada, né? A gente escuta dizer, não cai uma folha que não saiba Deus. Por quê? Então, depende de nós, depende da nossa vontade. E o tema que traz, né, nesse carnaval é educar, educa-te, né? Persevera, observa-te. Então, Kardec, lá em 1828, né, recente, estou trazendo tudo coisa recente, estão percebendo, né? Tudo rápido, como passou ontem. 1828, olha, a educação é a arte de formar os homens. A educação. Desenvolver sua inteligência e dar-lhes a instrução adequada às suas necessidades.
Desenvolvimento simultâneo das faculdades morais, físicas e intelectuais, lá em 1828. E a gente até hoje continua marcando passo, olhando as coisas na rua e se achando desafiado. Você sai todo dia de manhã e se acha desafiado. Eu já estou aprendendo quando eu saio, né? Vou fazer a perguntinha que eu faço sempre aqui daqui a pouco, só vou dar mais um tempinho. Eu peço a Deus que eu não me sinta desafiado hoje, porque é todo momento. Quem fez a prece hoje de manhã, antes de sair de casa? Vai levantar a mão. Isso, quase todos. Quase, entendeu? Quase todos. Ou seja, você ainda sai de casa sem estar com o rádio ligado, a sintonia com Deus. Aí acontecem as coisas, por que comigo, né? Terça-feira, voltando do trabalho, já era 10 e meia da noite, era tarde. Ali, cruzamento de Tindiba com Nelson Cardoso. Bem ali, Nelson Cardoso. Aquele sinal ali de frente pro BRT, onde é que tem uma farmácia. O sinal estava aberto para mim. Eu vinha para cá. Então, o sinal aberto, aí eu fui. Aí eu vi que o carro vinha em muita velocidade. O que, que eu fiz? Eu buzinei, mas tirei o pé do acelerador, diminui, buzinei. Ele parou assim, quase que em cima de mim. Aí eu continuei, ele dobrou junto comigo, passou por mim e fez aquele gesto amoroso. Amoroso. Aí eu fiz a pergunta, por que, que ele fez isso? Mas quem eu que estava certo? O sinal estava aberto para mim. Se eu me sentisse desafiado, eu vou passar ele, eu vou entrar na frente dele, né? Vai tomar a vaga. Não, eu falei, aí o que a gente tem que fazer? Nesse dia eu consegui. Senhor, abençoa ele, que ele possa chegar em casa em paz. Né? Aí depois eu fiquei, poxa, dessa vez eu passei na prova, eu consegui. Porque não é assim que a gente faz. Quem anda muito no trânsito dentro da cidade, sabe que não é assim, né? Disputa vaga, né? O cara vai entrar na tua frente, para quê? Para chegar ali e parar de novo no engarrafamento. Né? As pessoas na cidade andam um por cima dos outros, não dão a vez. Então educa-te. Cadê a nossa educação? Educação e liberdade. Olha, lá no livro Educação Espírita. A nossa educação faz da mulher uma bonequinha mimada e do homem um ser egoísta, que se julga com todos os direitos do mundo e de ser feliz até à custa do próximo. A gente não faz isso. Não é? Não. Porque às vezes a gente se acha, vou usar aquela terminologia, né? A última Coca-Cola do deserto. Com um detalhe, gelada. É, gelada. Não é só porque a última coisa é gelada. Né? Tudo que eu faço é o melhor. Por que, que eu... Não... Mas a ideia que eu dei não foi boa? Por quê? É. Compreenderão melhor o sentido de liberdade à luz dos princípios do Evangelho, que é a janela ampla que se abre para o infinito. Disse Jesus, a minha paz vos dou. É, a gente é que não pega, a gente é que não aceita. Quem faz o evangelho em casa, o culto do evangelho, tem que ser aquele evangelho que já está mexido, né? Rabiscado, cheio de papelzinho colado. E aí você grifa, eu vou grifar isso aqui, que eu vou falar na palestra. E aí esquece de trazer. Né? O que, que eu tinha que trazer mesmo? É um exemplo bom, mas não lembro. Que é tanta coisa que já marcou. E lê de novo. E leia o evangelho de novo. O evangelho, livro do amor. Não é isso? Vai ensinar a gente a amar. Em torno do mestre, ó. É preciso não confundir instrução com educação. A educação abrange a instrução, né? Mas pode haver instrução desacompanhada de educação. A instrução relaciona-se com o intelecto e a educação com o caráter. Queridos, quem está no meio acadêmico, sei aqui os professores de plantão, tem hora que parece que bate um obsessor no professor, né? Nossa, né? Uma coisa assim, né? Você é o quê? Eu sou o doutor. Eu sou o doutor. Doutor em quê, né? Porque lá, quando a gente chega lá, não vai ter fila, né? Você é doutor, você não é. Não é assim. Como diz o jovem, não rola. O jovem vai, não rola. Não é assim. Mas no meio acadêmico a gente tem muito disso. Aí tem um que é pior, que assim, infelizmente eu tive que fazer para não perder o emprego, senão a faculdade me mandar embora. Tive que fazer o mestrado. Aí você, quando faz o mestrado, você tem o título de... É ruim de falar esse mestre. Quem é mestre, cara? Mestre é Jesus. Ah, o senhor é o mestre.
mede de nada. Mede de nada. Erra toda hora, né? Olha só. O exemplo que a gente tem. Qual é o exemplo que a gente dá? Dá um outro exemplo para vocês agora. Um belo dia de manhã, sei lá, quase um dia de semana, acho que a gente estava sábado. A gente acordou para ir para a casa espírita de manhã. Aí falei com meu filho, porque dorme num quarto só, para economizar o ar-condicionado. Sabe como é que é? Faz a cama no chão ali, vamos economizar. A Light agradece, o pai também. É isso? É, aí ele dormiu no chão, levantou a cama, ficou lá, o colchão. Aí eu fui acordar ele para passar, eu olhei, pô, a cama estava no chão. Voltei, aí ele vinha do banheiro, né? Só que nós ficamos, né? A espiritualidade parece que é show de bola. Parei em frente ao meu quarto, na porta do meu quarto, a cama desarrumada. E aí ele veio, ô filho, você não arrumou seu quarto, filho? Vai lá pegar o colchão, tira de lá, bota, já arruma seu quarto, caramba, quantas vezes eu tenho que falar? Aí ele, você não arrumou o seu? E aí? O que você faz? O nome disso é o quê? É o exemplo. Aí eu engoli, né? Calei-me, fui lá, arrumei a cama e fui atrás dele. Aí eu podia falar, agora eu já arrumei a minha. Arruma a sua. Exemplo. Qual é o exemplo que a gente está dando? Ele tem 15 anos, cara. Qual é o exemplo? Ele está dizendo, ele falou para mim, educa-te, antes de querer me educar. Não é isso? Educa-te. E aí a gente tem que ficar quieto. Eu errei. O cara falou assim, mas ele fala, sabe, é tranquilo, é um espírito calmo, né? Naturalmente. Você não arrumou a sua, não vou arrumar a minha. É tranquilo, light. Entendeu? E aí a gente aprende. O nosso tema, né, do ENEF e da Comerge, o que é a Comerge? É a Confraternização das Mocidades Espíritas do Estado do Rio de Janeiro. É como se fosse um... Ah, faltou o termo de novo. Como é que é? Reclusão, não. Retiro. Um retiro que os jovens fazem. Quer dizer, a gente consegue afastar o jovem desses pensamentos loucos, né? Essa turba que se chama carnaval. Ah, vai ficar lá orando o dia inteiro, fazendo prece. Não, também não é assim, gente. Né? A gente está encarnado, tem que viver. Mas são dinâmicas favoráveis, né? ao conhecimento da palavra de Deus. É fora disso aí. Então, quando eles vão, não querem sair de lá. Não querem sair. E, em contrapartida, nós temos o ENEF, que acontece nesses polos, que é o Encontro Estadual da Família Espírita. Vai ser aqui sábado, domingo, segunda e terça. Né? É minha assessora de assuntos aleatórios. Entendeu? Que aí não deixa mentir sozinho. Mas, toda parte da tarde, então eu aconselho, se você está em casa, vem para cá, vem ficar com a gente, vem curtir esse carnaval maravilhoso na casa de Eurípides, que é o nosso carnaval aqui, né? A gente vai estudar, a gente vai ler, a gente vai sorrir, a gente vai curtir isso, literalmente, ó, a gente vai curtir, tá? Então eu quero fazer o link agora do carnaval com o ENEF, né? Com a Comerge, o que acontece aí entre os dois, por que um está ligado ao outro? A visão espírita, tá? A visão espírita. Bezerra de Menezes diz para nós, ó, justificativa do evento. O verbete carnaval foi composto com a primeira sílaba das palavras a carne nada vale. Necessidade de descarregarem-se as tensões e recalques, segundo alguns estudiosos, do comportamento da psique. Está nesse livro, Nas Fronteiras da Loucura. Então, nós estamos encarnados, eu preciso descarregar. Preciso descarregar, estou estressado, a semana inteira trabalhei, vou descarregar. Aí vai para o carnaval. Só que a gente, você não sabe o que tem lá. Você não sabe como a rua está, vamos botar assim, dominada nessa época, né? Pela a espiritualidade equivocada. E você está em sintonia. Você está em sintonia. Nesse livro, Bezerra conta, né? Ele faz um trabalho com um hospital em cima do Campo de Santana, tem os polos, vamos dizer assim. Nós somos as UPAs, nós somos as UPAs espirituais, né? Atende aqui primeiro e aí manda para lá, vamos dizer assim. Então, ele conta os casos, alguns casos de socorro que atendem nessa época, eles atendem nessa época, e você fica de boca aberta. Então, vamos lá, algum. Quem conhece aquele canal do Mangue, ali na Presidente Vargas, perto da prefeitura, esse cheiroso, né? Bem desagradável, né? Se eu não me engano, pleno sábado de carnaval,
uma vozinha que tinha aí um cabedal espírita, né, merecimentos, pede socorro a Bezerra, que para o neto. Então estava no carro o neto, mais três amigos e ele dirigindo. Em alta velocidade, embriagados, eles batem outro carro e caem no mangue. Os quatro desencarnam na hora. E aí Bezerra vai para a vozinha desencarnada. O Bezerra vai com a sua equipe para resgatar os espíritos e dar o primeiro tratamento, né? E aí o que acontece? Quando ele lá chega, nisso, percebam, a vozinha já estava tentando intuir o neto a diminuir a velocidade. Calma, para, mas o excesso das drogas misturado ao álcool, que é fácil nessa época, ele não deu pelota, não ouviu. Então, quanto Bezerra, quando chega lá, tem uma turba de espíritos trevosos. Essa é a nomenclatura que eles usam. Uma turba de espíritos trevosos. E naquilo que eles vão se aproximando, veja, relato do livro, o espírito, vamos dizer assim, o líder, ele começa a falar impropérios para Bezerra. Mas assim, não vem não, não chega não, porque eles são meus. Eu já tomei conta, isso aqui é meu, não se aproxima. Olha só, mais ou menos nesse nível. Você começa ali e fala, caramba, o que é isso? E aí como que você consegue alcançá-los se eles estão ali dominando aquilo, né? E um dos trabalhadores de Bezerra, que é um espírito feminino, né? E aí começa a relatar os sentimentos dela. O que é que Bezerra faz? Entra numa prece profunda de amor, uma prece profunda. E ela relata que começa a cair do céu, como se fosse neve, flocos brancos, de amor, de puro amor. E o flocos, quando batia, né, nessa espiritualidade equivocada, vamos dizer assim, ardia, começou a arder. E aí eles se afastaram. Oh, não dá para ficar aqui, não dá para ficar aqui, esse pessoal, poxa, não tem... E aí eles se afastaram e Bezerra consegue, então, fazer o atendimento àqueles espíritos, tá? Aí vem uma perguntinha que a gente faz. Depois que eles fizeram o atendimento, essa trabalhadora vira para Bezerra e fala assim, Bezerra, eu estou com uma curiosidade. Pode falar, minha filha. E se a prece não funcionasse? Realiza isso. A dúvida dela. E se a prece não funcionasse? Você consegue entender isso? Se a prece não funcionasse? Aí imagina, Bezerra com aquela... né? Só amor, aí responde para ela, né? Querida trabalhadora, né? Colaboradora, a prece sempre vai funcionar porque o amor sempre vence. O amor sempre vence. Não existe hipótese de não funcionar quando você faz a prece com amor. Daí a gente reflete, né? Aquele Pai Nosso que tu faz correndo rapidinho de manhã para sair de casa, né? Não adianta rir, não, porque é assim, né? Pai Nosso que está no céu santificado, foi. Não é isso? Estou com pressa. O restante vai na mente. É porque eu falo para o Mateus. Mateus já saiu, fez a prece, Mateus. Aí ele fala, vou fazer andando. Aí tá, já está indo de bicicleta para a escola. Eu falo, como que faz a prece já na bicicleta andando? É meio complicado, né? Tem que parar antes de fazer a prece, né, gente? Mesma coisa você fazer a prece dormindo, é deitado em casa. Vou fazer a prece, mas estou cansado, já deitei, né? Senhor, obrigado. Ah, foi. Você não termina a prece. Então, não deita. Fica sentado, pelo menos, para terminar a prece. Conversa com Deus. Tu passou 12 horas lá no trabalho, fez tudo que tinha que fazer, né? Resmungou, fez grosseria, né? Enfim, tudo. É a prece. Não sentem para fazer, não deitem para fazer a prece. Senão você vai dormir. Principais fontes de consulta, né, nas fronteiras da loucura, ó, atividade de socorro a encarnados e desencarnados, desenvolvidos por uma grande equipe espiritual sob o comando do Dr. Bezerra de Menezes. Nos dias de carnaval, ó, 1982, no Rio de Janeiro. Peguem o livro, tem aqui na nossa biblioteca, tem lá, para você ler, é interessantíssimo, você vai adorar. E Entre Dois Mundos, contém o relato de socorro espiritual a trabalhadores do Evangelho encarnados que passavam por grandes perigos. Tá? São experiências que eles relatam. Opinião de Emmanuel. Aí a minha amiga ainda falou ali, Emmanuel é show, né? Fala, Emmanuel é show, não é? Mas se você lê realmente, é show. Mas ele é firme, não é isso? Ele é firme. Quando fala para Chico, né? Três coisas, Chico. Chico, e aí, o que é? A primeira? Disciplina. Tá bem. E aí, qual é a outra? Disciplina. Tá bem, já ouvi. Vamos na terceira? Disciplina.
É nesse nível, né? Nenhum espírito equilibrado em face do bom senso que deve presidir a existência das criaturas pode fazer apologia da loucura generalizada que adormece as consciências nas festas carnavalescas. Olha só. Olha como é que ele fala. Nas festas carnavalescas. Então, eu posso ir para a festa do carnaval, Gilberto? Depende. Essa resposta foi sutil. Depende. Para onde eu vou? Para onde? Qual é a minha consciência, não é isso? Eu posso ir para um sítio com alguns familiares, com amigos, e ali fazer uma brincadeira bacana, né, com os filhos, fazer um retiro, né, à noite ler um pouquinho do Evangelho e tal, falar, né? Eu posso. No livro, se eu não me engano, é no Entre Dois Mundos. Se não me engano, é Entre Dois Mundos. Me corrijam aí se eu estiver errado. Ele relata que dois trabalhadores, médiuns espíritas, casal, aí eles, no carnaval e tal, não tinham nada para fazer, resolveram ir num baile. Num baile de carnaval, durante o dia. Só que lá dentro, o que que tem? Excesso de bebida, sensualidade. Tá? Aqueles irmãozinhos que estão lá, sintonizados com todo aquele pessoal que vai lá, que não vai, muitos não vão pelo carnaval, vai pela sedução, tá? Vai para ver mulher sem roupa, essa, né? Os homens, principalmente. E aí o que acontece? Beberam, e aí diz que um fulião lá quis se engraçar com a mulher, aí o trabalhador, o marido, foi tirar a satisfação, e aí houve aquela briga e tal. Mas como eles eram trabalhadores, Bezerra vem e intervém. De que forma? Intui para ir embora. Vão embora. Para eles saírem dali. Então, assim, eu tenho que ir lá. Poxa, mas é uma festa, né? Eu vou de manhã, de baile, matinê. Eu vou na matinê. Só se tu for naquele que só tem criancinha mesmo. Né? Vai, olha como é que é e volta. Mas não vai, não. Como é que o jovem diz? É furada. Pessoal, é furada. Não vai. Você não vai encontrar. Infelizmente, a gente tem que ser assim. Pô, tá sendo radical, Alex. Não é radical. A atmosfera é complicada. Tem um amigo que trabalha naquele centro espírita, da Casa Espírita de Irajá, na rua Cisplatina, Humildade e Amor. Humildade e Amor, né? Ele é meio radical. Ele fala para mim assim, trabalha comigo. Ele fala assim, Pessine, eu não gosto de dezembro, de entregar quentinha em dezembro. Eu falei, que isso, rapaz? Mas não gosta? Não, não é para levar quentinha, não. É porque o que aparece de pessoas novas que não entregaram o ano inteiro, aí quer entregar dezembro, porque é Natal. Aí ele fala assim, quer se emocionar, quer chorar. Aí chega lá, quer consertar a fila, quer entregar quentinha de outro jeito, quer fazer tudo diferente que a gente fez o ano inteiro. Então, assim, a atmosfera do Natal não é boa? Né? O mês, a época do Natal, melhora a atmosfera da Terra. Mas no Carnaval, gente, piora. O que já está ruim, piora. A espiritualidade coloca isso para nós. Opinião de André Luiz. Deixa eu beber um água aqui, perdão. O espírita, nós, o espírita, deve afastar-se de festas lamentáveis, como aquelas que assinalam a passagem do carnaval. Inclusive as que se destaquem pelos excessos de gula, desregramento ou manifestações exteriores espetaculares. De Luz fala pra gente, se afasta. Ah, mas eu só vou lá um pouquinho. Só um pouquinho. Vou passar na porta. Não vai. Vai para casa. Vai fazer algum trabalho. Só um pouquinho. Mas não é um só não, né, Gilberto? Não são sete? Eu já ouvi a conta, pelo que a espiritualidade fala, que é sete. São sete desencarnados. Quer dizer, aí se você vai e vai trazer mais um, esse porquê é oito, aí você vai trazer oito. A sintonia. Uma vez, aqui no curso, no tratamento de quarta-feira, conversando com... Mano, Paulo. Falei, dentro do assunto, né, a primeira sala branca aí, Paulo conversando comigo e tal, eu falei, poxa, Paulo, hoje, assim, eu acho a música popular brasileira legal. Poxa, é assim, de vez em quando eu gosto de escutar um pagodinho. Não é pecado, pagodinho, de vez em quando e tal, eu gosto. Aí eu falei, poxa, no outro dia eu vim na cidade, pra cá, subi a serra escutando um pagodinho.
Aí ele falou, você imagina como é que estava em cima do carro, e batucando, todo mundo, em cima, na mala, na frente, você imagina? Aí quando ele falou assim, eu imaginei, né? Imaginei, isso foi na quarta-feira, eu imaginei, falei, caramba, fiquei olhando, né? Aí na quinta, Tim e Vanessa, né? Night, né? Sardinha, é isso? João Cabete, né? É só coisa boa, poxa, imagina, não quero, não preciso entrar nessa sintonia, deixa o pagodinho para depois, não dá. As origens do carnaval. Nas festas populares dos povos antigos, que se entregavam aos prazeres coletivos. Lá na época, que o pessoal de Roma já tinha isso lá. Não foi de ontem, não é de hoje, não. Isso já vem. Nas festas romanas, chamadas Saturnália, quando se imolava uma vítima humana previamente escolhida, matava-se uma pessoa. Tirava a vida da pessoa para comemorar, né? Nas bacanalhas da Grécia, quando era homenageado o deus Dionísio. Então era uma festa, tá? Isso dito aí, ó, no livro Nas Fronteiras da Loucura. Então as origens. Ó, Saturnália ou Saturnal, festas romanas em honra de Saturno, nas quais predominava a licenciosidade e orgia. Ou seja, pode tudo. Pode tudo. Vou citar um outro exemplo para vocês do que a gente fica de boca aberta, tá? Nessa nossa vida profissional, a gente tem que fazer de tudo, né? Que for digno, digno. E aí, como o negócio apertou, tenho vergonha de dizer, eu fui dirigir Uber. Me cadastrei e fui dirigir Uber na hora vaga. Falei, fazer um dinheirinho, é lícito. Né? Aí fui. Aí, última corrida para vir embora, que tem uma criatura que manda uma mensagem quando dá uma hora, vem embora. Né? Aí eu já sei que já está na hora de vem embora. É bem assim, vem embora. Aí toca um sino, alguma coisa, vibra e tal, né? Vem embora. Aí eu vou embora para casa que é melhor. Rubens, é melhor ir embora. Melhor ir embora. Mas aí, última corrida. Da Largo de São Francisco para a quadra do Salgueiro. Quatro meninas. Jovens. Quatro meninas, tá? Elas entraram no carro. Todas de short. Mas sabe onde é que era o short da menina? Aqui. Gilberto, o short era aqui. Aí eu olhei aquilo e falei, meu Deus do céu, de noite, quase 10 horas da noite, o que que quatro meninas vão fazer na quadra do Salgueiro? Gente, falta o evangelho, falta o evangelho. Bom, ali era um trabalho, né? Não cabia ali falar alguma coisa, vou embora, vou dirigindo. Quando chegou na Praça da Bandeira, o telefone da menina tocou, era a mãe de uma. Pasmem, ela começou a discutir com a mãe. Mãe, eu vou! Aí eu olhei assim, gente, fala com a mãe dela, né? Eu vou, você não vai me impedir. Eu escutava a mãe falando no telefone. Eu vou entrar lá com a polícia, eu vou te buscar. Olha só, falei, falta o evangelho. Tá faltando uma base aí, né, Gilberto? Aí, pasmem. Mãe, eu vou. Você vai se... Pasmem. Aí eu falei, Jesus, eu fiz uma prece. Aí eu fiz uma prece. Você imagina se fala isso com uma mãe, Gilberto? Com uma mãe. Telefone. Contei para ela, falei, caramba. Resultado, deixei elas lá. Você sabe aquele ambiente sombrio, escuro, com aquelas barraquinhas com meia luz? Parecia assim um umbral, a cópia do umbral. E elas desceram, sabe, com o short aqui. Aí eu voltei para casa raciocinando, né? O melhor lugar é aquele que a gente faz o evangelho das crianças. Né, que vão ser o nosso futuro. Eu lembro muito quando o tio Irineu falou aqui dentro da encarnada, né, quando a polícia pegou, encampou, né, tomou o morro do Cruzeiro, passou na televisão, os bandidos, né, bandidos, nós chamamos de bandidos, subindo o morro, lembra disso, dessa cena? Aí ele falou aqui para mim, chorando, aqueles são os nossos filhos que nós não soubemos criar. Não esqueço disso, ele falando, os nossos filhos que nós não soubemos criar, por exemplo. Responsabilidade, né? Olha, conteúdo doutrinário, né? Festa dos sentidos, festa dos corpos, dos sentidos físicos. As criaturas esquecem-se dos escrúpulos, do pudor, confundindo-se numa linha comum de alienação. Aí eu falo para vocês, você vai ver a televisão, você vê aquela quantidade de gente absurda nas ruas, não é isso? Aí o Divaldo, na palestra dele sobre o carnaval, ele ainda vai mais além, ele diz assim, é uma festa
fedorenta, porque fede. Você imagina essa gente toda? Não tem banheiro, gente. As necessidades são feitas na rua, bebendo e ali. Então chega a ser tétrico o negócio, né? E aí, com o nosso exemplo, tem algum sentido você chegar ali e querer tirar um deles? Não, não é a hora. Não é a hora. O Manuel Filomeno de Miranda, né? Que é quem psicografou o livro, ele relata que ele está no portão lá do hospital, no Campo de Santana, olhando a turba. E eles zombando, né? Aqueles espíritos zombando do pessoal que está trabalhando. E aí ele fica admirado e, não lembro o nome, acho que é Genésio, um dos mentores, lê o pensamento dele e vem conversar com ele. Aí diz assim: nós não devemos julgar eles. Pelo contrário, nós temos que atendê-los, mas julgar nunca. Então nós devemos sair, atender a todos eles, porque cada um está na sua hora. Mas não é isso que a gente faz, né? Quando tu vê alguém fazendo alguma coisa errada, que eu acho que é errada, primeiro, tá vendo lá? Fulano tá fazendo aquilo. Primeira coisa que a gente fala. O outro lado da festa. Narram os espíritos superiores que a realidade do carnaval, observada do além, é muito diferente e lamentavelmente mais triste. Multidões de espíritos infelizes também invadem as avenidas num triste espetáculo de grandes proporções. Malfeitores das trevas se vinculam aos foliões pelos fios invisíveis do pensamento, em razão das preferências que trazem no mundo íntimo. Então, já viram aquelas máscaras que o pessoal bota? Por que que usa aquela máscara? Porque da onde vem aquilo? Aí a gente vai entender. Porque de noite, né, quando você desdobra, por onde você está andando? Você vai lá naqueles lugares em que a gente não deve ir, e lá a gente tem contato com esse tipo de fisionomia. E aí traz no consciente. E aí vai fazer a máscara. É na hora que entra a sintonia. Então, você acha que está todo mundo lá no carnaval, né? O pessoal está pulando aí. Ei, carnaval, olha aqui. Olha o que está junto contigo. Essa foto eu achei interessantíssima. Está todo mundo solto lá, né? Atrás do trio elétrico também vai quem já morreu. É diferente da música, né? Né? Atrás do trio elétrico só não vai quem já morreu. Vai você fala, tá inocente. Sabe de nada. Olha aí. Mas está contigo lá, ó. Quem já viu aquele vídeo do Sozinho, tá no YouTube, você vê lá, né? Que o espírito fala, bebe, vamos beber, vamos beber. E aí você, vamos beber, vamos beber. Vamos fumar, vamos fumar. Tá, a sintonia está direto. Nada impede aí. Por onde a gente anda. A razão do carnaval, expressiva faixa de humanidade terrena, transita entre os limites do instinto e os pródomos da razão. Mais sequiosos de sensações, é isso que essa turma vai, né? Vai atrás, do que ansiosos pelas emoções superiores. Natural que se permitam nesses dias os excessos, né? Sintonizados com as entidades que lhes são afins. É de lamentar, porém, que muitos se apresentam nos dias normais como discípulos de Jesus. 365 dias, muitos. Vem, faz a prece e tal. Sou eu que estou falando, não, a espiritualidade que diz. Está aí, ó. Está aí. Olha aí os dois espíritos que foram para a festa do baile. Tiveram que ser recolhidos lá dentro. Bezerra falou. Aí. De onde vem a inspiração fantasiosa, né? De onde vem essas máscaras, né? Está aí, ó. Muitos fantasiados haviam obtido inspiração para suas expressões grotescas em vistas às regiões inferiores do além, onde encontravam larga cópia de deformidades e fantasias de horror. Eles vão lá buscar. Nós vamos buscar. Nós vamos buscar. Ah, minha casa está com problema, está tudo dando errado. Estou cheio de doença. Ih, tem que tomar uma atitude. Vê por onde você anda, o que você anda fazendo? O que você anda fazendo? Opinião de Emmanuel. Aí vem Emmanuel conversar com a gente de novo, né? Ação altamente meritória seria de empregar todas as verbas... Todas. Ele está falando todas, ele não está falando um pouquinho, hein? Todas as verbas consumidas em semelhantes festejos na assistência social aos necessitados de um pão e de um carinho. Ele não está falando um pouquinho, Gilberto, ele está falando tudo. Ou seja, não era para ter carnaval. Não é? Agora,
Eu consigo falar isso para essa turma? É, vou chegar lá no meio do carro, do trio elétrico. Senhores, por favor, todos, por favor, vão às suas casas. Tirem essas fantasias. O que, que vai acontecer com você? Vai preso num manicômio. Vai para o manicômio. Porque não é a hora. Aqui você... Você imagina essa turma toda. Olha só. Você não consegue. Tá? Então, de novo, fazendo essa parceria aí, o que, que traz para nós o ENEF? Né? Então, o espírita, ele vem trabalhar. Ele vem doar energia. Tá? Inclusive, o que, que é recomendado? Que o pessoal que está participando do ENEF não tome bebida alcoólica depois que saia daqui, porque à noite o trabalho continua. Quando você dormir, você vai sair para trabalhar. E você tem que pedir a Jesus que permita que ele trabalhe na seara do bem. Que você tenha condições, mesmo sendo uma ferramenta grosseira como nós somos. Né? Mesmo assim, eu quero ajudar, eu estou aqui para ajudar. Ó, por que o perdão? Aí diz lá, né, quando eu vou educar os sentimentos, por que, que eu tenho que ter perdão? Foi falado aqui na página, né? A Lurimalha, por que, que eu tenho que ter perdão? O pessoal briga na rua por causa da bebida, aí ainda me atrapalha, ou às vezes eu vou sentir alguma coisa, mas eu tenho que perdoar, né? Porque, ó, como espíritos imperfeitos que somos, todos nós erramos. É necessário, pois, perdoar sempre e a todos. Sempre. Mas não é perdoar um pouquinho, não. É toda hora. Alguém? Todo mundo aqui perdoa toda hora? Todo mundo? Perdoa? Hein? Perdoei, vou perdoar. Uma vez eu briguei com uma colega no trabalho. A gente se desentendeu. Aí ela foi para a sala dela. Eu sentei. Puxa, é. Eu vou lá pedir desculpa. Levantei. Aí fui lá. Na frente dela. Você me desculpa, eu queria pedir desculpa para você. O que, que você espera? Né? O que, que ela falou? Não, não vou te desculpar, não. A emenda ficou pior do que o soneto, Gilberto. Como que você não vai me desculpar? Você tem que me desculpar. A emenda ficou pior do que o soneto. Eu fui para esperar nela. Você está perdoado, amigo. Não, ela falou, não, vou perdoar, não. Vou perdoar, não. Falei, vai me perdoar, sim. Eu vim te pedir perdão. Olha só. Se eu vim te pedir perdão, você não vai me perdoar? É, hoje a gente ri disso, né? Ela já me perdoou. Demorou um pouco. Mas... Ó, perdoar sem restrições, sinceramente, olhando com bondade e benevolência as imperfeições dos nossos irmãos. Eis o verdadeiro sentido dessa virtude. É difícil a gente fazer isso ainda. É difícil, eu sei que a gente ainda está um pouco longe. Mas a gente tem que tentar, pelo menos esquecer, não ficar remoendo aquilo. Pô, fulano fez isso comigo, né? Mas ele fez. Não, pode sentar aqui do lado. Mas tu fez aquilo, lembra que você fez? Né? Só para lembrar. Né? É, não tem Alzheimer, né? Vou lembrar. Por que a caridade? Na época do carnaval eu vou parar de entregar quentinha? Aqueles irmãos que estão na rua, eles não têm fome no carnaval? É isso? Só tem fome fora do carnaval? Tem, ó. Então por que a caridade? Definida como benevolência para com todos, indulgência, né? Para com as imperfeições, a caridade é um valor moral, imprescindível para a conquista da felicidade. Se a gente quer ser feliz, a gente tem que fazer caridade. Primeiro com a gente mesmo. Me perdoar. Então aprenda a se perdoar. Fica sofrendo. Ah, eu errei. Segue, não erra mais. A indulgência manifesta-se através da tolerância e clemência. Tolerância é o que a gente não tem. Né? Tolerância é zero. Tem que pedir para ganhar, porque não tem. Vocês podem ter, eu não tenho. Eu tenho que eu preciso dela. Para com os erros alheios, o perdão é uma forma de libertação, onde o maior beneficiado é o que perdoa, esquecendo a ofensa. Então você tem que entender que, às vezes, o nosso querido irmão que está do lado, ele erra, ele se equivoca. Sim ou não? Vou te contar um exemplo. Fomos no Habib's. A turma. Compramos, dentre outras coisas, 5 esfirras. 5 esfirras. A criatura está na frente, peguei a caixa, botei para cá, abre, confere. Aí ela abriu. Não sei se não estava num bom dia. Está faltando, está errado, é faltando esfirra aqui. Não está errado não, conta. 1, 2, 3, 4, 5. Tá, é, tá bom. Então todo mundo erra, não é isso? A gente tem que ter paciência, tolerância, olha só, tudo que a gente... As provas, queridos, vem na hora pra gente assim, eu passo ou não? Aí você, essa eu errei, falhei, né? Por que a humildade?
Por que a humildade? Por que a humildade? Aí a gente olha essa foto, aí você acha que a criança estava sentada e o adulto veio sentar com ela. Por quê? Não pode ser o contrário, não? O adulto sentado e a criança foi a ele sentar. Também pode, tá? Porque a gente sempre pensa que é daqui para cá. Tá? Mas pode ser daqui para lá também. Ou seja, é se unir, né? Se unir. Não sou melhor do que ninguém. A humildade, conforme a Severo Emmanuel, é a fonte de todas as virtudes, de todo o progresso e de toda a elevação moral e intelectual. Ó, respeito e da submissão às leis de Deus. Então eu tenho que ter a humildade de entender que eu não devo ir ao carnaval, que eu devo fazer outra coisa mais produtiva. Ah, mas eu não posso fazer nada no carnaval. Pode. Você pode fazer um retiro, você pode viajar com a sua família, né? Mas dependendo de onde você vai, né? Olha o local para onde você vai, né? Bordar, pode bordar. Bordar é bom, bastante. É. Vai bordar, quem quiser comprar alguma coisa, vai aqui. Vai bordar a semana inteira no local. Entendeu? Vai doar isso, né? As verbas. E por que o amor? Isso ninguém ensinou pra gente, né? O amor é a única coisa que a gente não sabe, né? Ó, espíritas, amai-vos. Este é o primeiro mandamento, né? Amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Quantas vezes isso aparece nessa tela abençoada? Quantas vezes aparece? Aí você lê, já escutei. Aí vai para casa e esquece. Aí lê de novo. Quantas vezes a gente vai ter que ler para levar para casa a reflexão? A reflexão disso, tá? Porque o amor. Paulo já dizia, né? E com grande acerto, se eu falar a língua dos homens, dos anjos, e se eu tiver o dom das profecias, e que me revele todos os mistérios. Se eu, em suma, conhecer todas as ciências e não tiver amor, de nada tudo isso, né, me aproveitará e nada serei. Já falava isso para a gente, essa coisa linda. E aí, não adianta se eu não tiver o mínimo, né, um pouquinho de amor. Fénelon, livro dos Espíritos. Poderá ser longa a cura, porque numerosas são as causas, mas não é impossível. Contudo, ela só se obterá se o mal for atacado em sua raiz, isto é, pela educação. Não por essa educação que tende a fazer homens instruídos, ó, mas pela que tende a fazer homens de bem. O nosso amigo Alcides falou aqui da outra vez, a maioria das doenças que a gente tem, somos nós mesmos que colocamos em nós. Não é isso? Com pensamento, que a gente vibra naquela sintonia. Ai, eu estou doente. Nossa, e agora? Tem que tomar remédio. Cara, a gente tem que vibrar de outra forma. Nós temos que nos melhorar. Alcides falou isso aqui de uma forma mais científica, né? Bem mais científica. O Alcides acho que é professor de ciência, se eu não me engano. Química? Química. O Alcides é professor de química. Então ele fala com uma naturalidade, né? E tem tudo a ver com o nosso dia a dia. E aí eu comentando em casa com a Amandinha, poxa, Amandinha, o Alcides fala uma facilidade, porque química tem tudo a ver. Eles falam do, né, do átomo, enfim, ele vem trazendo vários exemplos. Aí ela, minha filha, tá? 22, 21 anos. Aí olhou para mim e falou assim, pai, não vai rolar contigo, você dá aula de contabilidade. Eu fiquei olhando para ela, né? Porque é difícil, né? O que eu vou trazer de contabilidade para cá, né? Aí eu pensei. Então, queridos, precisamos fazer um balanço da nossa vida. Fala para ela, né? Tem que falar porque eu consegui. Nós precisamos pesar os débitos e os créditos do que nós andamos fazendo. Porque esse balanço no final tem que dar zero, que o balanço dá zero, igual um é débito igual a crédito. Tá? Então tem que ser igual, tem que zerar. Olha. Tá? E ele fala com propriedade porque ele é contador também, tá? A formação dele, eu sei. Vai por contas a pagar. Aí não é bom porque vira uma obrigação. Obrigação fica lá no passivo. Olha só, consegui. Tá gravando, né? Consegui. Viu? Dá para. Vou falar para o Alcides. De novo, vamos fazer a correlação que tem que acabar. Né? Senão daqui a pouco vamos expulsar. Eu trouxe esse exemplo aqui, que foi do jornal Correio Espírita, não sei se vocês conhecem. O primeiro cuidado, por Richard Simonetti, foi até meu amigo da biblioteca que eu vi ele entrando, não sei onde ele sentou. É dele, tá? Ele que me deu. É uma história que ele conta de duas irmãs, que na casa delas, vira e mexe acontecia isso, ó, os panos rasgados, tudo bagunçado, pendurado lá, e elas, que é isso e tal, e arrumavam, passavam um tempo, acontecia de novo.
E, na época, elas estavam, estava se falando de Kardec como o intérprete dos espíritos. E aí Kardec, elas vão consultar Kardec, Kardec fala para elas, vocês têm que orar, vocês têm que fazer oração, porque provavelmente estão com vocês espíritos zombeteiros, espíritos que só querem fazer bagunça, brincadeiras. Aí ela, ah, bacana, aí começaram, fizeram as orações, as preces, ficou tranquilo por um mês, por um mês. Dali a um mês voltou tudo de novo. Aí conta o Simonetti, voltou tudo de novo. Voltaram no Kardec. Aí Kardec foi fazer consulta aos espíritos. E aí a espiritualidade responde de uma forma mais ríspida. Assim, não foi mais ou menos, né? Não lembro das palavras exatas, mas foi mais ou menos assim. Fala para elas que elas têm que conter a língua na boca, porque elas falam demais. E pararam de orar para falar. Aí o Kardec, nossa, mas é assim? Vou falar, é assim, dessa forma ríspida, porque senão elas não aprendem. O que que acontecia? Né? Elas eram trabalhadoras, mas gostavam de falar da vida alheia, né? Da maledicência. Quando elas saíam da oração que vinha para a maledicência, o que que acontecia? Abriu o canal. É como se estivesse chamando o espírito. Vem! Volta, né? Sai com 7, vai, troço 8, né? Vem! E ele vem. Por quê? Porque fui eu que chamei. Quando a coisa não está dando muito certo, procura ver se não é tu que está chamando. Vê lá, procura. Será que é eu que estou chamando? Não fiz a prece. Fez o culto do lar essa semana? Não fiz o culto do lar essa semana. Mas não fiz porque eu viajei, eu estava fora, não fiz. Não tem importância. Faça lá onde você estiver. No mesmo dia, no mesmo horário. Estou acabando. Centro espírita, quando a gente dá dor de barriga, dia de cura, todos querem a cura, olha a fila, né? Dia de estudo do evangelho, poucos aceitam remédio. Aí é o que a gente chama de papapasse, né? Bem, tomo passe, estou bem, frutificado, afastou a obsessão, né? A influência, afastou a influência, vou bem, vou para casa. No dia seguinte já está com a língua de novo, já está falando mal, já está fazendo tudo que não... Volta de novo. Mas aí não vem a casa espírita. Ou então ainda vai dizer que aquela casa espírita é fraca. Né? O passe fez muito... o passe não estava com aquela energia. Entendeu? Eu estava bem para receber, mas aquela moça que me deu o passe não estava bem, não. Eu não gosto daquela casa meia fraca. Quero uma casa mais forte, que o passe seja mais forte. Né? Queridos, educa-te e construirá um mundo melhor. Só depende de nós. Né? O que nós estamos fazendo? Por onde nós estamos andando? Só a educação em outras bases, quando a ética e a moral renascerem no organismo social, irá demonstrar que para ser feliz e para recriar-se, não se torna imperioso o vilipêndio do ser. Não precisa. Nem a sua desintegração num dia, esquecendo-se de sua eternidade. Ou seja, o pessoal que vai no carnaval, ele acha o quê? O mundo vai acabar em 5 dias agora, né? O mundo vai acabar em 5 dias. Tem gente que não dorme, começa a tomar energético. Onde eu guardo o carro na cidade, é um lugar que os ambulantes guardam as mercadorias. Eu fiquei bobo hoje com a quantidade de energético que eu vi eles colocando nos carrinhos. Não era cerveja, não. Energético. Você imagina, a demanda está grande, né? Que é para ficar. Um querido amigo... dirigente de uma casa espírita, chamado Gilberto, ele disse para a gente, né, que quando a gente não atrapalha o encarnado, a espiritualidade consegue fazer algum trabalho. É isso, amigo? Quando a gente não atrapalha, não esqueça ele falando isso, porque a gente atrapalha. Hernani. Médium que não trabalha, atrapalha. Olha a vergonha, né? A vergonha. Eu tenho medo de morrer. Eu estou com medo de morrer. Tenha medo, não. Tenha vergonha. Lá em cima vai fazer... Você não trabalhou? Não trabalhou. O que você andou fazendo? Bom, estamos na hora? Para finalizar, né? Um beijo grande no coração, no seu coração, e dizendo assim, que nós não estamos sozinhos, não pensem que estamos sozinhos, e que esse mundo é muito pequenininho. Muito pequenininho. Aí eu vou lá naquele lugar que eu estou escondido. Ninguém vai me ver lá. Você pensa que você está sozinho. Tem vários espíritos lá contigo.
do bem ou não do bem. Tá? Então a gente tem que se vigiar. E encarnado também, tá? Porque essa semana um aluno meu me ligou dizendo assim: que palestra é essa que você vai fazer quinta-feira num lugar aí diferente? Um lugar diferente? É, porque a minha prima vai fazer alguma coisa contigo lá. Não me entrega. Aí eu falei: tua prima? Que prima? Aí eu falei: meu aluno, que já nem é mais meu aluno, é teu primo? É primo dela. Olha só, esse mundo é uma esquina. Então não pensa que você está sozinho, né? Eu tenho um prazer em falar com ele. Ô, amigo, quanto tempo? Eu realmente um amigo, é mais do que um aluno, é um amigo pessoal. Então esse mundo é desse tamaninho. Aí ela falou para ele, né? Ele vai fazer uma palestra, mas como é que você falou? Não é do... Não é o mesmo ponto que conecta vocês. É. Vai conectar ele, mas eu estarei com a Alex. É uma sala de contabilidade, né? Então, assim, a gente não está sozinho. Não pense que a gente está sozinho. Daí a importância de você fazer a prece antes de dormir, não deitado. Antes de sair de casa, de preferência junto com teu filho. Lá a gente tem mania de dar a mão. Já tomou café? Vamos todo mundo para dar a mão agora. Vamos fazer a prece aqui na porta da casa para a gente sair de casa. Faz a prece para a gente sair de casa em companhia com a espiritualidade amiga. Chegou no trabalho, faz uma prece no ambiente do trabalho, naquela sala que você trabalha, que é para imantar a sala de boas vibrações. Porque se chegar alguém com aquele pensamento negativo, entrou na sala, já quebra. Ó. Na hora ele já muda. O que você veio fazer aqui? Até sei, até esqueci. Já sai. Então, gente, isso que a espiritualidade coloca para a gente aqui. E tem mais, o senhor Gilberto vai concordar comigo, o que vem falando para nós, sabe o que é? Que já passou da hora. Já passou da hora. E vocês não andam, vocês, nós. Nós. Nós não andamos. Olha, já está acabando o tempo. E a gente fica, né? Vou deixar para a próxima. Né? Mas onde? Aqui ou em outro? Onde a gente vai? Fica para reflexão. Um beijo grande no coração de todos.